Ok, só um testinho rápido, pessoal. Não é nenhum tutorial, não. Estou fazendo alguns testes para ver como é que funciona o sistema aqui. Eu estava tentando colocar o meu aeronave numa área específica aqui, só que não é possível, não. É, vamos ver até onde eles vão com isso, né? Até nos porta-aviões antigos, acho que tinha jeito. Quando você sai na runway, você pode escolher a catapulta. Catapulta 1, 2, 3 e 4. Quando você sai da rampa, essa opção é desabilitada. Quando você sai do parking brake, também ela é desabilitada. Aqui no mouse aqui, tá vendo esse elevador aqui? Você sempre vai sair aqui se você sair da rampa ou do parking brake. E olha que faltar eu no porta-aviões aqui, né? Então vamos deixar aqui no parking brake. Vamos testar um. Vamos fazer um teste aqui, rapidinho só. É, taxiar e ir para catapulta 4 aqui. Vamos ver se dá para deslocar dentro do porta-aviões. Acompanha aí. Coisa rápida, só carregar aqui. Beleza, beleza, bora lá. Beleza, deixa eu ver aqui se eu tenho algum preset aqui. Esse preset não vai adiantar por isso aqui, ó. É, deixa eu ver aqui. Requer start up. E é só. Aí você vê no menu, ATC. Beleza, hein? Certo, certo, certo. Só mostrar uns controles aqui. É, quando você quiser girar a aeronave aqui no porta-aviões, tem um controle que vai te ajudar bastante. Coloca no teclado aí esse controle aqui que é o S. O S. Letra S. Tá vendo aqui no HUD? Olha lá. NWH. NWSHI. Aí ele aciona. Aí a roda da aeronave gira com a curvatura maior, pode-se dizer assim, né? Vamos taxiar aqui, mas eu acho que temos de. Pera aí. Aqui tá tudo ok, para baixo, Carrier. A princípio era pra, como não tem, você tá saindo do parking brake aqui, eu acho que você pode ir para qualquer catapulta. Aqui ó, F7 requer Laos. Só que ele não fala nada, né? Eu vou fazer um teste lá no. Vamos fazer um teste aqui primeiro, depois eu faço outro teste. Pera aí. Requer Laos. Bom, não falou nada. Beleza, então vamos taxiar. Não tô com caos. Asa dobrada. Vamos pegar a catapulta 4 ali. Tudo ok. Asa dobrada. Já que não falou nada, né? Vamos taxiar. Bem devagarzinho. Catapulta 4. É, na época do Fly Simulation eu só pegava ela. Gostei dela. Onde boa aqui, enquanto os mancebos tá ali, ó, só coçando. Ah, é, eu de quarentena e trabalhando e esses caras aqui olhando pro céu. Aí, ó. Mão de mala. Catapulta 4. Já que o convés está vazio, vamos passear por aqui, né? Não se esqueça que isso aqui não é pista de corrida, não.
Eu mesmo, antes do sair o carrinho aqui, o DCS, já enfiei a cara muito no convés pra fora aqui. Aqui é onde fica o pessoal do pouso ali. Catapulta 4, é aqui. Gosto dela por causa disso aqui, ela é bem rente ao convés. Água aí, pra quem tem problema de azia. Bora lá. Era pra ser um vídeo curtinho. Pera aí, deixa eu acelerar isso aqui. Op, op. Só centralizar, pessoal. Chega mais pra frente ali. Ele mandou abrir a asa, viu? Não vou abrir a asa agora, não. Ah, é. Tem que mostrar um negócio da asa aqui. Pera aí. Pera aí. Enquanto ele acena ali. Deixa ele acenar lá. Ele ganha pra isso. Dois cliques com direito. Beleza, ela vai dobrar. Beleza? Se você tá vendo o espacinho aqui, ela não tá travada não. Letra O do teclado. Beleza, né? Agora vamos continuar ali. Tá mandando avançar. Devagarzinho, pessoal. Devagarzinho, devagarzinho. Passei, passei. Passei. Descer a nossa amiguinha aqui. Eu acho que eu passei. Vamos ver se ele engana. Aí. Eu tô achando que o sistema puxou aqui. Você viu? Dá uma puxadinha. Ai, só o DCSB. Pera aí, pessoal. Eu ouvi dizer que esse sistema aqui tá travando sozinho. E deve tá travando sozinho mesmo, que tá lá, viu? Ele tava prendendo aqui, filho. Que mais? Ah lá, viu? É, o sistema tá até tudo no automático aqui. Ei, DCS. Sobe a barra. Beleza, com mana ali agora. Deixa eu ver só esse. Beleza, beleza, tudo travado, tudo ok. Tá mandando acelerar, desacelerar, só dar um comando aqui, que eu não sei se precisa. Como é o nosso primeiro, né? Glow, eu ouvi dizer que é Salute F6. Agora sim, vou acelerar aqui e tira a mão do mancha aí. Esquenta a luz não, isso aqui é só um teste, pessoal. Vai, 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 beleza, tudo ok, tudo ok. Bora lá. Vai! Tudo ok! Tudo ok! É, de boa! Obrigado pelo teste aí, pessoal! Só um testezinho!